Direita sim. Rabina fora. 200. Barreira fora. Trava. Direita 3, curta. Esquerda 3, curta. Direita 2, não cortes. E esquerda 3. Isso foi perfeito. Direita 5, curta. Esquerda 4. Direita 5, 300. Ponta. Esquerda 3. Direita 4. Esquerda 4, curta. E direita 3, longa. Direita 3, não corta. Esquerda 3, longa, aperta. E abre.